Boa noite, Floripa. Boa noite, Brasil. Boa noite, mundo. Eu estou Eustáquio Patunas e esse é o programa Vida Inteligente. E hoje eu venho aqui mais alegre, mais preenchido do que nas vezes anteriores. Principalmente porque o passado não existe, o futuro não existe, só existe o hoje, o presente e o agora. Então eu estou completo porque eu venho de uma experiência maravilhosa. Antes disso, até gostaria que o Fernando fosse ilustrando, na quinta-feira passada. Foi um dos únicos programas que eu não fiz ao vivo aqui na TV Floripa, que eu fui condecorado pelo Exército Brasileiro, aqui, o 63º Batalhão de Infantaria, o diploma de honra ao mérito por ajudar o Exército. Eu nem li aquilo, mas é uma coisa tão bonita ali que eu fiquei preenchido daquilo e me senti muito, extremamente honrado de receber das mãos do Coronel Ridalto essa comenda do exército do país que me recebeu e cujo berço estou aqui até hoje. Então fico muito honrado, agradeço de coração e sei lá, sem palavras. Fiquei hiper satisfeitíssimo com isso. E compartilhei com todo mundo a minha alegria, não por eu querer aparecer nem nada, mas é uma amostra de que a gente pode servir de N formas o país no que a gente vive. Aproveitando e falando em país, hoje fazendo academia de manhã, vocês estão vendo que está diminuindo aqui esse corpo físico, né? Recebo, antes de ir para a academia, bem cedo, a notícia. Quando eu dizia aqui para vocês que a Grécia é muito maior do que qualquer problema que pudesse afligi-la, eu sabia o que eu estava falando. Hoje, a Grécia recebeu perdão de 100 bilhões de euros. Vocês sabem o que é isso? 100 bilhões de euros. Foi uma coisa dos deuses do Olimpo, acredito, sei lá, uma decisão inteligente da comunidade europeia, porque não fosse isso, a Grécia dificilmente conseguiria pagar essa dívida e, consequentemente, teríamos um efeito dominó na economia da Europa e aí do mundo inteiro. Então, a Grécia teve perdoada uma dívida, 50% da sua dívida, de 100 bilhões de euros. Então, foi maravilhoso. Vamos esperar agora que haja prosperidade, haja juízo na cabeça dos dirigentes gregos e de toda a Europa também, de todos os países do nosso planeta. Venho também preenchido de São Paulo, onde eu estive nesse final de semana fazendo o workshop Terapia dos Fractais, que eu tanto divulguei antecipadamente aqui no Vida Inteligente. Foi um evento maravilhoso para pessoas maravilhosas, então eu volto preenchido. Pois bem. E também tem um aviso hoje, que vai ter um encontro aqui. Encontro? Como é que é? Encontro Sul-Brasileiro. Encontro Sul-Brasileiro da Sociedade Brasileira de Eubiose, SBE. Vai ser aqui no Pântano do Sul, aqui em Florianópolis. Quem estiver na região, quem estiver nos alcançando agora pela internet, Blumenau, Itajaí, essas cidades limítrofes aqui, que pode entrar em contato com. Anote o e-mail, nahoff@globo.com, para saber de detalhes. A entrada franca vai ser, que dia que vai ser? Dia 5, 5 de novembro, das 9, provavelmente, até as 18 horas. Entrada gratuita, vai ter três palestras durante o dia inteiro. Entrada franca, eu acho que quem gosta daquilo que nós divulgamos aqui no Vida Inteligente não vai deixar de estar presente. Então, como é que é o nome? O nosso contato é Nelson. a Nelce, no contato, no e-mail, nahoff, de fofo, @globo.com. Qualquer dúvida, escreve para o meu e-mail, contato@vidainteligente.tv.br, e a gente explica e dá o endereço completo. Pois bem, hoje nós sabem que todos os assuntos eles não se apresentam para que a gente possa dissertá-los. E esse assunto já veio à tona em outras ocasiões, mas a hora não era oportuna e hoje resolvemos trazê-lo. O tema que nós vamos dissertar hoje é profecias e suas consequências. Quando eu divulguei hoje o tema, já uma senhora, uma telespectadora, mandou um e-mail para mim dizendo: Ô, Grego, por favor, você fala sobre a virgem que está aparecendo lá nas Minas Gerais?
Porque tem um monte de gente que está vendo e está fazendo profecias, está falando sobre o terceiro segredo. Então eu disse, eu vou falar sim, nós vamos falar, atendendo, claro, mas já te antecipo que você pode esquecer, não está aparecendo virgem em lugar nenhum, e você esquece isso. E nós estamos afligidos há anos e anos e anos e anos, nós vivemos com profecias de que vai acabar o mundo. Eu já sobrevivi a quatro, cinco fins de mundo, que o próximo agora é dezembro de 2012, calendário Maia, terceiro segredo de Fátima, e assim vai. Profecias e mais profecias que incutem medo na população, fazem essas coisas todas que nós divulgamos no Vida Inteligente, alimentam essas formas de pensamento nefastas e fazem com que nós nos afastemos da verdade, nos afastemos da luz, digamos assim. E para falarmos sobre isso, meu querido amigo e irmão Jorge Antônio Ouro. Você está bom? Eu tô Eu tá? ótimo. Então, ótimo. Se eu continuasse um pouquinho mais aí desenvolvendo, Já se acabava o acabava o programa. assunto, já Ah, mas não eu estava tinha mais empolgado. nada. Hoje Eu sei, tô eu vendo. tenho essa, como é que se diz? Eu posso extrapolar um pouquinho na entrada, né? Porque foi realmente. Exteriorizar esse entusiasmo, Ah, mas foi mesmo. É porque uma palavra entusiasmo grega, é o né? próprio espírito, Entusiasmos. é a Puxa presença vida. do espírito de Deus no homem. Não, mas é bacana, porque você se sentir útil, você se sentir servidor, é muito gostoso, isso é muito gratificante. Né? Então, pô, motivo Zene para estar feliz. E mais que nós estamos aqui Como reunidos com plateia, dizia, tá o Vidão aqui, a Regina, o seu Alvim, todo mundo aqui, né, pô? Então, okay. JHS, é a satisfação do dever cumprido. Exatamente, né? Então é um dia maravilhoso. Bem-vindo mais uma vez à 115ª. Parece que foi ontem, né? Se somar tudo dá bem pouquinho, Dá lembra bem quem pouquinho. falou isso? Não dá 2 dias de conversa, Não, não né? dá mesmo. Não, quem faz parecer bastante é quem ouve, né? Quem ouve, É exatamente. porque quem está O que são ouvindo, 115 horinhas aí? não é nada. Nada. Sente que dá 5 dias, não dá cinco Não dias dá de cinco conversa. dias aí, tá bom? É que assim, quem está ouvindo é uma pirâmide invertida, cada um, né? E aí tem ali o histórico que vai desde hoje até a plasmação do ser nessa onda. E aí, então tem uma série de coisas latentes, né, para esterilizar. E todas as coisas latentes, ali, em algum momento, de alguma forma, ela tem contato com o conhecimento que é o que a gente entende como ser verdade, né? Quando se conversa alguma coisa que tem a ver com isso funciona como um catalisador, Não tenha aí dúvida. dispara naquela pessoa tudo que tem nela, tudo que tem de berço nela, tudo que ela é, todas as vidas, todo o lastro evolucional, né, que a pessoa tenha, aí é ativado e aí gera isso que a gente tem visto, né? Que é Mas uma não de... por nossa causa, Não, não, tudo bem. Nós a somos gente vem meros aqui, instrumentos, isso aqui. A não, gente não tem a mínima pretensão de. eu vejo o programa com assim, é minha hora de diversão a cada 15 dias. Acho muito massa. E eu convivo isso todo dia, né? Porque eu respondo e-mails, eu recebo todas aquelas Eu fico mais manifestações. escondido Então, lá. mas isso é maravilhoso. Então, eu sou alimentado diariamente por essa egrégora que nós falamos aqui no programa, maravilhosa. E que, olha, graças eu não vou usar esse termo, mas que cresce dia a dia. Como a semeadura tá fabulosa e está dando frutos bonitos, entendeu? Isso que é bacana, né? E nós estamos aqui toda E semaninha. isso que está acontecendo é exatamente o que muda as profecias, né? Porque até determinado momento da evolução humana, as profecias elas eram vaticínios, né? Então, se estava previsto para acontecer, ia acontecer. Mas do ponto de vista evolucional isso é ruim, porque não se tinha margem de manobra. Então, independente do que se fizesse, aquilo ia acontecer naquele período. De determinado período para frente, o assenhoramento do destino humano passou para a própria humanidade. Então, um movimento como esse que você iniciou, que você alimenta, vivifica todo dia, e que quem está aí nas suas casas, no computador, na TV, quem está aqui, replica, né? Vitaliza, expande, esparge, capilariza,
Isso muda o próprio destino do gênero. Não tenho a mínima dúvida Né? disso. Nós vamos falar, se der tempo, a gente vai falar como é que é a mecânica dessa capilarização, como é que ela altera qualquer coisa que esteja definida, porque a profecia, qualquer que seja, ela, como ela fica no astral antes de projetar, vale a máxima que os astros inclinam, mas não obrigam. Né? E é exatamente essa mecânica da vitalização fraterna, né? No astral, na mente concreta, o reescrever a alma humana é que reescreve a história humana. Eu acredito nisso. Se eu não Não tem acreditasse, que eu não estaria fazendo isso acreditar aqui. porque isso é um fato. Além de Né? ser fato, você sim, só verbalizar é uma história. Você participar disso e ver e seu dia a dia, isso aí é uma Ah, sem realização, é uma dúvida, sem verdade. dúvida, Não estamos vivendo de sem dúvida. conjecturas, né? Ô Jorge, vamos para o início. No passado, já no passado remoto, vamos dizer, deixa eu começar por aqui a minha pergunta. Já existiam o tempo dos. Da religião, eu não sei se foi a religião que começou esse negócio de Não, profecias, eu né? queria primeiro. O que é o profetizar? É visualizar o para frente? Não sei. Eu primeiro queria fazer assim, vamos desmanchar o medo imediato, que é dezembro Perfeito, de vamos lá. 2012, e daí a gente desenrola de dezembro de 2012 Para até no trás. início dos maios, quando é Isso. que começaram a contagem. Daí a gente faz um zigue-zague no tempo aí para explicar e depois explica a mecânica invisível de como é que acontecem as profecias e como é que se muda isso, né? E a exemplo de outros programas com assuntos difíceis ou mais extensos, se não terminarmos Não hoje, nós são, continuaremos em outro não é programa. um Então, assunto difícil. podem ficar sossegados que não vai ficar sem resposta Não, nada. não. É uma pretensão nossa, né? Mas pode ser. Não é um assunto difícil, é que é importante que daí nós vamos dar uma navegada por vários planos, né? Então, que todo mundo fique de mão dada, assim, que venham junto. Então, se não der para a Isso. gente falar agora, a gente dá uma esticada, se der, tudo bem, né? Completamos. Então, tem uma saudação maia, É, né? A gente conversou agora, eu conversamos falei lá para você, fora. Inlac, ou como você. Em Lakesh, que eles Só dizem, que não, a sim. pronúncia não é essa, Inlac. É, mas a É um maioria. fechado, e que significa eu sou o outro você, né? Então eles tinham uma visão muito interessante dessa questão da filosofia, da questão do Atenyatenyatat. Então assim, todas as tradições elas giram em torno da mesma verdade, né? Os maias estão na moda, estão em voga, né? Por conta do calendário deles que coloca um fim de um período agora em dezembro de 2012, Isso, né? 21 de dezembro de 2012. E aí então também associa-se a isso a questão do fim do mundo, né? A profecia do fim do mundo. Depois vamos falar das outras profecias que tem, eu vou Claro. explicar cada uma, E nós vamos falar também da profecia do rei do mundo. Essa também. né? Sem dúvida, Né? sem dúvida. Então tá. Então, os maias, eles tinham dois calendários, né? Eles tinham um calendário lunar chamado Dzogchen, né? Sou quem isso? Que ele era composto de 260 dias, 13 meses de 20 dias no calendário lunar, Isso. né? Tinha um outro calendário maia, nome Ra'ab. É um calendário lunar com 365 dias, 18 meses de 20 dias, então 360, Isso. e 5 dias que era os dias do nada, que aquele dia não Eles chamavam de contava, não tempo. o da não existência do nada, que era um dia que não contava no calendário, e um Sim. dia para os maias, dias de mau agouro, dias mais complicados de serem vividos. Só que essas duas rodas do calendário maia, elas tinham um limite de marcação de tempo de 52 anos, né? E atendia a maior parte das necessidades, porque era o tempo médio de existência deles, né? Mas aí, então, surge a necessidade de medir mais para frente. Então, se criou
o chamado calendário de longa distância, longa data, né, o longo calendário. Então, eles pegaram o calendário solar, né, e criaram algumas divisões. Então, um tum é um ano solar, né? Um catum é 19,7. E o passo seguinte, eles fizeram o quê? Eles fizeram com que desse 393,4 anos solares e fizeram 20 dessas equivalências como se fosse um ciclo inteiro. Isso é um baktun. Então, Bactum, exatamente. 393,4 é um baktun, né? 20 baktuns daria um ciclo inteiro. 20 baktuns, 393,4 anos solares nossos, vezes 20, 7.860 anos aproximadamente. Ano que vem, em dezembro, 21 de 12, 2012, não é o fim de um calendário maia, é o fim do 13º baktun, que soma 5.125 anos. Né? Aí começam as coisas interessantes. Esses 5.125 anos que está fechando agora, bom, esse último soma da longa distância, então a última contagem dos maias, ela começou em 3.114 antes de Cristo, ou agosto ou dezembro, né? Dependendo do que se adota como calendário hoje, né? Se gregoriano ou juliano, 3.114 antes de Cristo. Então foi o ano zero desse ciclo, né? Desse ciclo deles, tá? E os 5.125 é agora 21 de dezembro, né? Aí a primeira coisa interessante, 3.114 ou por volta disso, né, foi o ano em que morreu o Krishna. 3.100, se fala em 3.112, 3.112, 3.113, mas é O mesmo período. pouca Tá. diferença, né? E então, com a morte de Krishna, que era uma tradição que não tinha nada a ver, porque era no No Oriente, Oriente, exato. assim, uma expressão da divindade em ação no Oriente, com a morte dele. Então, Krishna viveu uns 115 ou 125 anos, né? E morreu nessa data. Então, com a morte de Krishna, se inicia uma contagem de data. E o final desse 13º Bhaktum, né, coincide com o surgimento do seguinte. Mas só houve uma coincidência, né? Porque os maias conheciam Krishna ou não? Não, Não. não, Então tá. não conheciam. Não conhecia, sim, eram dois povos distintos, né? Perfeito, tá. Só que o que movia os maias, o conhecimento maia, né, era o conhecimento atlante, era o conhecimento divino, era Tá. o que movia. E se você fala conhecimento atlante, conhecimento divino, você fala Agartha, né? Você fala Agartha, você fala Krishna, fala Jesus, Tá fala tudo envolvido, a mesma claro. coisa, exatamente a mesma coisa. E a coisa é muito interessante. Se você pegar 3.114 antes de Cristo, e aí você aplicar uma contagem longa inteira, maia para trás, né, 20 baktuns, não 3, então 7.800 anos, você tem aproximadamente a data do afundamento da Da Atlântida, Atlântida. né, próximo de 10 mil aí antes de Cristo. O seguinte, né, que é agora, então ele é uma mudança de ciclo para os maias, mas assim como foi a vinda e a saída de Cristo, então é a vinda do outro. O que para a gente está previsto para acontecer em 2005, os maias preveem para 2012, que é a vinda do Do Avatar, uma Avatar, tá. ideia do Kalki Avatar, né, dos gêmeos, né, é para estabelecer o início do que seria uma nova Satya Yuga. Então, o que se tem agora são contagens de tempo astronômico, baseado nos maias, mas que designa mudanças cíclicas evolucionais, não de final do mundo. Ponto. Por que que os maias eles chegaram nessa data de dezembro de 2012? Então, e é uma coisa muito interessante, né? Nós conversamos aqui um tempo sobre, não sei se conversamos sobre, acho que já, é sobre o Sol oculto
E que o sol oculto, então ele está por trás do sol que a Já gente vê, que é conversamos. Os só, o três sol. sóis. Nós falamos sobre os três sóis Então, que o aqui. sol que a gente vê é assim, ele é uma condensação do astral visível. Então, as pessoas falam assim, pô, mas eu não vejo nada do invisível, né? Como é que eu vou ter uma prova que o invisível existe, que o astral existe? Olha para cima que você vê. O sol é a prova, né, que o invisível existe, porque ele é uma condensação da matéria invisível, um núcleo eletromagnético aí, é como se fosse um umbigo do astro vital, do astral, para o plano físico. E o sol oculto, que está por trás do sol físico, ele tem um pulso a cada 11 anos, lembra-se? Nós Sim, falamos uma falamos vez, sobre né? isso. A cada 11 anos o sol pulsa e Inclusive, ele tem ele. maiores manifestações, explosões solares, essas coisas É, todas. o Sol ele pulsa a cada 11 anos e ele esparge prana, né, amor universal, em todo o átomo da matéria manifesta no que lhe é de competência, né? Essa matéria, então, ela preenche, vai até os confins do universo, dando vida, né, e fazendo com que a vida, energia, se transforme em vida consciência, pelo menos potencialmente. E na volta, então, todo esse lastro, né, ele vem e passa por esse buraco para ser transformado, como se fosse sístole e diástole do Sim, do coração, né? coração, tá. E aí, essas manchas solares, quanto mais intensas, é porque mais confuso está a coisa aí no nosso planeta, ele pulsa de novo. Os maias sabiam disso. Do pulso de 11 anos. E é interessante que a ciência atual, ela sabe, então, há uma pesquisa da NASA a esse respeito, já de certo tempo, que fala que a cada 11 anos o Sol inverte os polos, né? Isso eu desconhecia, não sabia disso. É, e aí, então, esse é o pulso de 11 anos. Só que o mundo não acaba a cada 11 anos, né? O que acontece é uma revitalização cósmica. Né? A cada batimento cardíaco do E através Sol. de Agni, né, que é o fogo transformador, aquilo lá, né? Você imagina? Que aquilo Agni, é queima, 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 é uma queima, é uma transmutação perene, podemos dizer mas assim, o né? Sol não, ele, assim, o Sol ele não é uma bola de Eu fogo, né? sei, Isso, por incrível que pareça, não é, e não é exatamente. quente, né? É. É a mesma coisa assim, você pode colocar uma coisa no micro-ondas e esquentar o que está lá dentro, mas se você botar a mão na carcaça, ela é fria. Então o Sol ele é um conglomerado Isso. eletromagnético, né? E o eletromagnetismo que o Sol projeta, aí então Fohrate e Kundalini, aí então são as variantes, aí isso aí vem e aí se divide em matéria e espírito, e daí a parte da matéria que é prakriti, daí se subdivide nos cinco elementos, e daí para frente vai, Daí que a para gente já frente, isso. conversou já bastante sobre isso aqui, né? Mais do que os maias falam também é que daí agora em dezembro de 2012 o pulso não é só do sol físico que a gente vê, disso que a gente chama de sol físico, né? Dos 11 anos. Coincide com um pulso do sol oculto, né? Das Pleiades. Nós falamos também uma vez sobre as Pleiades, né? Que todas as teogonias antigas tratam a respeito e tem uma deferência especial com as Pleiades, fica na constelação de Touro, né? E foi de onde se projetou a divindade para agir na Atlântida, né? Para dar corpo à divindade para agir na Atlântida. E então um pulso das Pleiades, que daí, segundo os maias, aconteceria a cada 5.525 anos, acontece agora em dezembro de 2000 e 2012. E o que que significa isso? Só uma mudança sim, é uma inflexão na evolução da humanidade pela exteriorização integral da divindade já manifesta, né? Eu acho que todo esse salto que a humanidade vem dando, né, por conta de todo esse trabalho que foi feito para se chegar nesse momento, ela encontra o seu ápice perceptível a partir do ano que vem, Então, né? fisicamente, não vai acontecer absolutamente Não. nada. Então, agora vamos não, Cataclismos. vamos por esse lado agora. É. Então, O com relação catastrófico. a Maias, encerramos o comentário aqui, Ok. né? Então, o para trás, eles começaram a contar quando Krishna desaparece.
coincide agora o 13º Bactum, né? Os 20 Bactuns de um ciclo vai dar no ano 7800, então bem mais para frente ainda. Para trás, né, um ciclo inteiro de 20 Bactuns deu na época da Atlântida. Então eles sempre marcam a vinda da divindade. Bom, com relação a se em 2012 ou que ano seja, vai ser o fim físico do mundo? Não, isso é Impossível. impossível, eu concordo também. Impossível. Porque não tem, Impossível porque. não está embasado em nada para sustentar uma teoria dessas. Não, a gente tem base para provar que é impossível que aconteça, né? Porque a Terra ela tem um destino a ser cumprido, né? Então nós estamos na quarta ronda, quarta raça mãe, misturando a sexta com a sétima sub-raça, isso que a gente também já conversou aqui agora. Então, no final desse processo evolucional, né? Aí então a Terra exterioriza, né, aquilo do qual ela está grávida, né? Então a Terra enquanto ser, ela é grávida de um sol físico. Diferente do sol que a gente vê, que é um sol vital astral, a Terra vai gerar no nosso sistema evolucional um sol físico quando daqui a mais três rondas evolucionais. Na tradução humana a gente podia dizer em eras sem conta. Se a gente considerar que só o Ário tem 1 milhão de anos, mais o Atlante mais uns 5, 6, mais o Lemuriano mais uns 15. Então aqui eu tenho 20 milhões de anos até chegar aqui agora. Então para frente ainda a gente vem com a raça bimânica, tabimânica, vai A raça gerar a bimânica. hierarquia, a tabimane, né? Depois nós vamos ter a raça alada, depois a raça flogística, depois a raça divina, e aí a Terra vai acompanhando, aí sim, aí então, daqui a 1 milhão de anos, então acontece, porque assim, a conformação dos continentes não era dessa maneira, então a Terra vai acompanhar a mudança, porque a Terra, enquanto ser físico, que é, né, enquanto corpo planetário, tem que evoluir. Tem que evoluir, mas o fim físico, o fim do mundo, pode esquecer, né? Nós vamos vivenciar o fim do mundo, não tem a menor dúvida. Nós, todos nós, eu, você, vocês que estão aqui, vocês que estão em casa, vocês que vão ouvir depois, a gente vai vivenciar. Agora, não nessa existência, né? E eu vou vivenciar por quê? Porque eu existo desde o princípio dos tempos. Desde Você existe, sempre. vocês existem. Então, por assim, se nós considerarmos um ciclo evolucional, né, integral, nós temos 777 existências, né? Se a gente pegar uma maratona que é 42 mil metros, que agora tem muito esporte Isso é. acontecendo, e você pegar 42 mil metros e dividir por 777, uma vida dá uma corridinha de 54 metros. Você que anda correndo bastante, então a cada 54 metros é uma vida. Você para, mais 54 metros você para, né? E esse parar para recomeçar é o seguinte: é pegar tudo que você fez, né, transmutar e reiniciar o processo. E o período entre uma corridinha de 54 metros e outra, pode ser 1 ano, 100 anos, 10 mil anos, uma era geológica inteira, vai da criatura, né? Então, obrigatoriamente, nós vamos andar todo esse processo e a Terra vai nos acompanhar. No final desse processo, aí então eu tenho um sol físico, né? Eu tenho uma hierarquia pronta, eu tenho uma raça divina pronta que vai interferir de que maneira? No sistema evolucional seguinte, nós assumimos a condição de pais do sistema evolucional seguinte, não mais pais dos nossos filhos físicos. Então, com relação ao final do mundo, ao fim do mundo, isso aí vende muito livro, né? Apavora muita gente. A gente vai falar essa mecânica de o porquê que isso é engendrado, né? E aí tem um crime de lesa evolução consciente, que é uma coisa muito séria, né? Mas não tem nada a ver para o ano que vem, em termos de final do mundo, o mundo não vai acabar. Profecia. Hoje nós temos visto também, isso já vem há tempos, eu voltei a dizer, sempre está envolvido a questão religiosa, né? Ah, sim. Sempre é Virgem de Medjugorje, é aqui, é lá, e aparece aqui, as pessoas vão indo, e parece que existe um, sei lá, um lesa evolução, que nome que vai se dar, parece que sempre existe uma força que ela não quer que nós. Que nós acordemos, digamos assim. Óbvio, óbvio. Não, não é É possível, óbvio. porque
Quando nós estamos alçando o voo, vem aquele sacaninha lá, ô meu, não levanta não, peraí. É. Então... Mas isso aí tem uma explicação muito simples. É, eu gostaria de ter, se ela é tão simples assim, não, eu gostaria de saber. Vou explicar. Vou explicar não, vamos conversar. Vamos conversar, exatamente, estamos conversando. Então, é que até determinada época humana, então estava presente no teatro humano o bem e o mal. Tanto o bem e o mal humano, quanto o bem e o mal cósmico, né? Sendo o mal cósmico, uma interpretação errada do bem. Exato, estava falando ainda hoje isso aí. É, que tem o mal por mal e o mal no bem, né? O bem no mal e o bem no bem. É que daí um não cósmico, que seria um atalho, interpretado pela humanidade, ele passa a ser o mal humano. O mal humano é a evolução, o mal cósmico é saque contra o futuro, é atalho. Isso, é outra coisa, exato. É porque cosmicamente o mal não existe, né? Mas esse atalho, esse não que foi tomado para a gente chegar nesse ponto que a gente está hoje, em determinado ponto ele foi resolvido. Então não existe mal, não existe mal, não existe diabo, isso tudo. Além de ser invenção da igreja, cosmicamente não existe nem sequer a força que deu origem a isso. A partir desse momento, esse resto evolucional que vivia em função de se alimentar do mal humano e do não cósmico, fica como a gente pode dizer, sem pai nem mãe. Não tem mais onde se lastrear. E quando o mal não é lastreado, quando o erro não é lastreado, quando o adharma não é lastreado, ele começa a se desvitalizar e tende a sumir, tende a ser transformado na sua própria origem. Essas forças, essas inteligências que sempre trabalharam contrário à evolução humana se manifestam, né, para perpetuar o erro humano. Sem dúvida. Para perpetuar a própria existência. Sim. Né? E aí então havia, obviamente, e há, obviamente, um plano para deixar a humanidade como ela pensa que está hoje. Então você senta para ver TV, é morte, morte, catástrofe, né? Sabe, assim, já tá dizia que viria o tempo que a humanidade testemunharia crimes até então impensáveis. É o que a gente vê hoje, né? Só que isso é o que nos é mostrado no dia a dia. E mesmo assim não estão conseguindo, sabe por quê? É porque assim, em algum momento, né, da evolução, aconteceu uma coisa diferente, né? Assim, por conta do saque contra o futuro, do aprestamento, da vinda da divindade, né, das hierarquias, esse trabalho que todas as pessoas boas fazem, e o mundo é 99,999% de gente boa. Por exemplo, sexta-feira que vem agora é dia 31, né, de outubro, né? 31 é segunda. Segunda. Então é... Bom, segunda, a expectativa é que o mundo complete 7 bilhões de habitantes. De habitantes, exato. Então, desses 7 bilhões de habitantes, a quase totalidade é de gente boa. Pode ter certeza, é verdade. Não, nós temos certeza disso. Eu tenho certeza disso. Né? O que acontece é que daí os que controlam os resíduos do ciclo passado, assim, aqueles que estão agonizando junto com o ciclo passado, fazem questão de mostrar pequenos resíduos para mostrar para as pessoas boas que o mundo está um caos, que o mundo está errado, que o mundo não tem destino, não tem futuro, só o mal impera, e que você está sozinho. Você pensa assim, pô, mas eu sou uma pessoa boa, eu faço meu dia a dia, me esforço, tento ler quando é possível, faço a rotina do meu trabalho, independente se você é um auto-iniciado ou se você pega e trabalha mecanicamente sem pensar o dia a dia, né? Então você vai fazer o quê? Você se sente sozinho perante um mundo em que aparentemente todo mundo é mal menos você. Porque é pintado isso. Isso é imposto. Dado a entender. Isso é imposto, né, para o mundo como um todo. E obviamente intencionalmente. Isso é lesa divindade, lesa evolução, lesa humanidade, e sobre a cabeça desse, né, dura lex, sede lex. Dura lex, sede lex. Ah, mas... Lei é dura, mas é lei. É karma.
Isso né? aí. Exatamente. Mas o problema é deles, não tem importância nenhuma. Agora, mesmo com esses planos todos de o que foi feito pensadamente, né? De dominar o gênio do dinheiro e acumular a riqueza mundial na mão de poucos, de permitir que um ser humano qualquer que fosse em qualquer lugar do mundo passasse fome ou morresse doente porque não tinha dinheiro para pagar o seu tratamento. Então, essa acumulação de riqueza, essa diversão pela beligerância, essa. E sempre tem uma explicação para isso, né? Não, porque ele está assim, porque ele é kármico, ele tem que ficar naquele país assim, sabe? Então, quer dizer, eles ainda tentam Não, te incutir, te afastar da verdade de qualquer maneira. não é. Então há obviamente um engendramento do que a gente está agora no final de um ciclo, né? Como dizia JHS, Henrique de Sousa de Agavani, né? Nós estamos no final de um ciclo, a poder se de gasto, para o albar de um outro portador de melhores dias para a humanidade. Sim, mas é bom você falar isso, só que esse ciclo não é agora, daqui a 2 anos, 3 anos. Isso que é importante explicar, esse Não, ciclo é. ele é agora. Não, mas esse ciclo não, não é, ele tem uma certa duração. Não, o ciclo que está terminando, mas é que assim, não é assim. Porque senão as pessoas vão ficar alimentando aí Não, que. na natureza não é assim. Hoje terminou um ciclo, zera, amanhã nós vamos começar. Não, Esse movimento Nova Era. eles se interpenetram, né? Sim, claro. Então, Tá. nós vivemos hoje O já o novo com o velho. futuro, a realidade, o novo. Isso que está acontecendo aqui, isso é impossível fisicamente de acontecer no ciclo que já terminou. Por quê? Um conjunto de pessoas capilarizando o bem, o bom, o belo, a fraternidade, trocando informação, tentando mudar o mundo, vivendo no dia a dia. Isso é impossível. Impossível. Se fosse na Idade Média, tinha morrido. Fosse, não interessa onde fosse. Né? Não interessa isso. Então, isso é a prova que a gente vive o novo. E ao mesmo tempo, então, a gente está vivendo os resíduos, os resquícios do velho. Mas então, esses que engendraram e engendram essa aparente confusão em que vive a humanidade, eles tinham uma planificação, né, para controlar, para degradar, para mentir, para matar, para usurpar, essas coisas todas que não é bom nem te falar, não é? É, não. Então, mas então havia um plano. Só que de repente apareceu o imponderável, o imprevisto, né? Assim, aquilo que não era planejado. O imponderável é o termo que melhor se aplica. E qual é o imponderável no plano de quem desejaria submeter a humanidade à vida inteira, ou à eternidade inteira, ou por séculos e milênios? Você é o imponderável. Vocês são imponderáveis, vocês são imponderáveis porque são pessoas que, apesar de tudo, têm consciência, têm um entusiasmo, estão em busca do conhecimento, independente de qual quantidade de conhecimento que seja, trabalham alquimicamente esse conhecimento, mudam seu próprio mundo, mudam o mundo Seu do entorno. entorno, capilarizam e compartem esse conhecimento. E aí gera um movimento de vitalidade oposto a essa dominação, a esse resíduo do ciclo que passou, que simplesmente esses não sabem mais o que fazer, não sabem o que está acontecendo, É bem isso, meu. né? E por conta disso, aí é que vem a questão agora vou voltar à questão da profecia. Então, por conta de o imponderável estar em atividade, né? E o imponderável é a divindade ativa em cada ser humano. Os seres humanos que são bons estão descobrindo que são bons e que não estão sozinhos, né? Por isso a citação Maia de início, né? Você é meu outro eu, né? Então as pessoas estão descobrindo que todos são tão bons quanto, todos são tão divinos quanto, e que sim, nós estamos mudando o mundo. Né? Então essa força, essa onda transformadora, assim, esse novo, né, lavando os resíduos do ciclo que já agoniza, né, ele precisava ser barrado, ele precisava ter empecilho para se expandir. Aí então começa, veja como é que é arquitetado isso, essa questão de incutir no ser humano
né? O gosto pelo medo. Porque o ser humano, quando descobre que você é bom, eu sou bom, todos são bons, vocês são bons, você é poderoso, eu sou, vocês são, você é um intrépido formidabilíssimo, eu sou, vocês são, todos são, você pode fazer o que você quer, eu posso, todos podem, a divindade em você se manifesta, em mim, em todos, e mais, você sou eu sou você, nós todos somos um, quem pode conosco? O que nós não podemos fazer nesse universo? Nada. É uma hierarquia em processo de aquisição imediata de consciência. Isso, para quem quer preservar aquele laço de ciclo antigo, o Adharma, é completamente temeroso, temerário, sim, é apavorante. Então, o que fazer? Não, então, vamos fazer o seguinte, entusiasmo é força, né? É vigor, né? É ousadia, é realização, né? É luz e força, é Forrat Kundalini exteriorizado. Então, vamos pegar e vamos direcionar, vamos canalizar, né, esse poder humano, que assim, o poder, essa coisa que desce, né? Então ela tem que vir, vem Atman, Budman, passa pelo Ahankara, vem mente concreta, passa pelo astral, pelo vital, e tem que ser exteriorizado. Não, então vamos fazer o seguinte, vamos ensinar esse pessoal, né, a se divertir tendo medo, né, a usar o seu tempo alimentando seus desejos, né, e a perpetuar aquilo que é a própria oposição ao que eles são. Aí então entra a questão dos jogos das profecias e do jogo dos medos. As profecias são reais e já vão conversar a respeito de como é que se realiza, né, e as origens delas todas, inclusive a profecia do rei do mundo, no Vishnu Purana fala sobre queda das nações, uma porção de coisa. Mas então o que que se faz? Você pega uma coisa típica ocidental e que daí tem repercussão mundial. Toda a indústria de diversão que a gente chama de cinema, né, ela está voltada para perpetuar o dispêndio de vitalidade em cima da violência. Isso, da desgraça, violência é a mesma da coisa. Da violência, né, da banalização da morte. Isso. Então, assim, num filme você vê morrer 2, 5, 10, 20 mil pessoas, sei lá o que é, né? Do medo, da erotização. Demais. Sim, e a fonte é toda a mesma. E é engraçado porque quem domina, e isso vocês vão ver, você que faz parte desse treco e que está assistindo, que de uma maneira ou outra vai chegar na tua mão, nós sabemos quem vocês são. E vocês que estão errando hoje são os mesmos que erraram na Atlântida. Cuidem-se. Então, além da questão da erotização, essa coisa toda, tem uma coisa assim que é o destruir o mundo. Então, o mundo já foi destruído no cinema por invasão alienígena, por meteoro, por terremoto, por avalanche, por neve, por gelo, por fogo, por explosão. Tudo. E estamos assim, aqui. Hoje nós estamos aqui. O mais doido devaneio daquele que escreve, né, quer dizer, que mergulha no inferno, né, tamásico, para tirar de lá, né, assim, as maiores bestas e transformar isso em imagem, escrever esses scripts que depois derivam em filme, que as pessoas vão ver e pensam que é diversão, mas não é, lesa evolução. Sem, né, dúvida, então, claro. Incutiram no subconsciente humano, e subconsciente a gente sabe o que, que é o que, tudo que eu olho, tudo que eu ouço, que eu sinto, que eu falo, toda a minha interação com o meio através dos Jnana Indriyanis, que são cinco, e que a gente pode, assim, de maneira mais grosseira, nominar como se fossem os cinco sentidos, mas o sentido é a esterilização de um tato, e o tato é a esterilização de um outro princípio interno ainda. Então, tudo isso que entra, ele cria um símile, né, na matéria astral vital. Esse símile, então, quando ele não se torna em memória e não sobe para se transformar em uma ação através de karma indriyani, ele fica latente na matéria, na massa astral e na massa mental, e ele se transforma num vir a ser. Isso é como se escreve o karma humano. Então, milhões de pessoas, né, vendo, né, o mundo acabar porque o vulcão, porque rachou, porque... Então, se banaliza a morte, a violência, a erotização, se banaliza o fim do mundo. Em se banalizando o fim do mundo, aquilo passa a ser uma aceitação normal, padrão. Ah, mas o mundo... Por isso que quando se fala assim, o mundo vai acabar em 2000, todo mundo doido. Sim,
tinha uma seita americana que falou que o mundo ia acabar na quinta-feira da semana passada. Foi. Como não acabou, ele mudou o acabar para outubro, para o início. Erraram na data. Para o início de novembro desse ano. Então, vai se acabando o mundo assim? Sempre, sempre. Vai continuar só que, assim, sempre tendo datas. Na medida em que tem gente que acredita nisso, assim, se você vai na internet, né? Já faltam 15 minutos, só, eu acho. Se você vai na internet e você vai procurar sobre essas profecias, você se enfia num mar de matéria tão mágica que vai te consumir integralmente. Você não consegue mais ter lógica, e essa falta de lógica se transforma em medo, e o medo alimenta aquilo que você foi buscar e dá nisso. Então, essa é a razão de o mundo ser colocado para a humanidade de uma maneira tão negativa, de toda a diversão humana estar ligada a coisas contrárias à evolução, né? Para quê? Para que a humanidade e cada um se sintam impotente, inseguro, com medo, ruim e sozinho. Aí, como tem todos esses fatores, você se sente o pior dos piores e abandonado, você vai fazer o quê? Correr para Deus. É, exatamente. E se você vai correr para Deus, mas Deus está muito longe, porque dentro de você é muito longe. É, dentro de você é muito longe. É, aí você vai fazer o quê? Você vai se dirigir para uma empresa transnacional ou para uma empresa multinacional da fé, que em teu nome pede para Deus isso. E que cobra por isso. Essas são as religiões. Exatamente. Né? Então, as religiões são empresas, né, que vendem o direito de conversar com Deus em teu nome. E até salvação, o nome, vendem salvação. Sim, e até o próprio termo Deus, né, ele é uma criação e foi adotado, né, a partir da Vulgata Latina de São Jerônimo, né, da versão da Bíblia, porque antes o termo que descrevia a divindade criadora ela é o Elohim, né, que é plural masculino, né, onde Eloá é o feminino. Então, as hierarquias criadoras engendraram o mundo, e aí pega e se concentra isso em um Deus vingativo, antropomorfizado, que está lá e vai pegar e vai chutar o pau da barraca, vai chutar o balde e detonar, um negócio assim. Fica completamente sentido, ele pega assim, tá, mas Agartha, Shambhala, Duarte, as hierarquias, por que vieram Krishna, Buda, Josabem Pandira, Atlântida, como é que vai acabar agora? Assim, do nada? Então, se em qualquer discurso com relação à profecia, fim do mundo, qualquer que seja, você usar a lógica, não precisa usar a intuição, faz mal. Mas a lógica, pelo menos, vai mostrar que aquela tese, ela é indefensável. É, e quando a gente fala para as pessoas, pô, grego, dá uma olhada nisso aqui, eu não vou olhar. Ficam bravas comigo, porque eu não vou olhar, que acham que eu tenho que olhar aquele besterol. Que um dia, confesso aqui na frente das câmeras, que eu não tenho medo disso aqui não, e de assumir minhas coisas, eu acreditei em muita profecia, Mas nós já falamos disso, porque exatamente. Não dá para a gente trazer todas as centenas de milhares de pessoas que você já conversou e que você teve relação de amizade, de não trabalho, de crença, e botar elas sentadas aqui para que elas conversassem com todos. Então manda o grego fazer uns atalhos, entrelaça com todo mundo, né? E depois traz e bota ele sentado aqui. É porque está todo mundo ligado a mim, né? Essas pessoas que ouviram todas. A gente conversou outro dia, né? E eu conversei com as pessoas do Facebook outro dia. Aliás, estou há 15 dias usando, estou achando sensacional. Está gostando do Facebook. Um abraço para todos. E o Facebook é coisa muito, só para dar um parênteses, é uma coisa muito interessante, porque a mecânica dele é exatamente igual à mecânica de transbordo do astral. Sem tirar nem pôr, é uma rede neural. Sem tirar nem pôr. Mas por falar nisso, se for inserir o Jorge Antônio Ouro, tem uns ouro fácil lá. Sabe o que eu fiz? Deixa eu contar uma coisa. Tem um homônimo lá, hein? Sabe que eu fiz uma coisa muito interessante? Deixa eu só fazer um outro parênteses. Hoje a gente vai conversar sobre profecia. Vou falar só uma coisa antes de daí falar essa outra coisa que daí é interessante, que é uma coisa particular. Então, o pessoal fala assim: não, fim do mundo está chegando, não sei o que e tal, e aí vai vir o comando estelar. Isso. Milhares de naves. Tudo bem, vamos fazer de conta que daí então um comando, numa delas, um comando estelar fosse pegar e atravessar
os interregnos, os intervalos entre galáxias, que são espaços não navegáveis, porque não são matéria, ou os espaços entre os universos, que são espaços não navegáveis, porque não são matéria navegável, e viessem ter aqui a Terra. Tudo bem, tudo bem. A gente não sabe o que que acontece no invisível, a partir do princípio que seja verdade. Só que daí, nesse discurso, fala assim, não, aí vai retirar os escolhidos, Isso. já não é a humanidade inteira, é Isso só alguns. já é Pô, controle de qualidade, não é deve ter um possível. aí. Aí a pessoa fica de novo assim, poxa, vai vir uma porção de nave, retirar só os escolhidos, mas ninguém falou comigo ainda agora. E Eu vou agora? ter que ficar. Aí fala assim, e daí nessa nave, né, vão estar com a ajuda e a proteção de Deus. Já caiu o discurso por terra, porque Deus é a coisa que foi criada agora há pouquinho. O termo não existe, né? E fala assim, não, e sobre as bênçãos e o amor de Jesus Cristo, quer dizer que só Jesus Cristo salva, meu Deus do céu. Né? Nada a declarar. Não, é impossível. Cosmicamente se desconhece o nome. Jeová Ben Pandira e seu irmão, Buda é a contraparte, Krishna é a contraparte, Aquibel, Alamirá, Quetzalcoatl, Mangkapak, o Menés, Osíris. Osíris, todos eles vieram para restabelecer a lei, restabelecer Dharma, colocar a humanidade na linha, restabelecer a Satya Yuga, a Idade do Ouro. Mas isso são eventos ligados ao governo oculto do mundo, ligados à Agartha, inerentes ao nosso sistema evolucional. Não dá para dizer que alguém é na cadeia das Pleiades conhece Buda, por mais excelso que seja Buda, porque ele está agindo, é uma consciência agindo, que a gente chama de Buda porque foi antropomorfizado em determinado período, aqui. Então, se alguém do Equador falar assim, não, em nome de Jesus eu vou te salvar, mas fica naquela igreja. Exatamente, é Disse, incoerente, não, aí totalmente você diz incoerente. assim, não, faz o seguinte, o Totalmente. alienígena, vem porque eu vou te salvar, porque você chegou nesse ponto de evolução, você é de um outro sistema solar, né, e você está vindo para cá com essa consciência chinfrim, é porque você tem que ler uns livros que eu vou dar para você ler. Ai, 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 ai. Entende? Então, é impossível. Então, assim, o professor, ele usava um termo que era impubere psíquico, né? Mas eu acho que hoje em dia, devido ao ponto em que estão as coisas, não era mais para ter impubere psíquico. Então, usem a lógica, não tem lógica. Pode ser que mais à frente, não sei quando, aconteça que daí então é hora de um continente afundar, outro subir, a humanidade mudar daqui. Isso acontece normal. Cíclico, sempre foi Cíclico, cíclico isso. cíclico, né? E depois assim, e sabe, uma coisa que também é muito importante a gente conversar nesse tempinho que está faltando, é que assim, quem tem medo do fim do mundo, quem tem medo das profecias, né, é aquele que é ignorante com relação a si mesmo. Tenha dúvida. É aquele que tem medo de si mesmo. Quem tem medo do dia a Ou dia tem então. medo de dormir. Quem tem medo de dormir tem medo da morte. Quem tem medo da morte é um ignorante da vida. Porque se, em bom partido do princípio, não. Então, realmente, 21 de dezembro de 2012 é o fim do mundo. E E daí? daí? E Isso, daí? vamos estar todo Ah, mundo não, porque junto no novo mundo. Deus definiu É isso que é aí. o fim do mundo. Ah, mas eu queria me salvar. Tá bom, tá bem. Então, karma vai te dar a chance de você se salvar e vai ficar só você, né? Aí você vai viver mais 20 anos, 30 anos, 50, e depois o que que vai acontecer? Morri. E o que podia ter acontecido antes? Morrido. É diferente? A mesma Não, só que coisa. daí agora você É a tem mesma mais coisa. uma coisa para resolver. Então, é o seguinte. Tá com medo do quê? É eterno por enquanto? Não, você pode vir a ser, e se chegar ao ponto em que daí você, enquanto corpo físico, enquanto alma, né, fica eterno, né, e aí não precisa mais passar por um processo de troca, aí então o teu corpo vai ser preservado na Agartha. E a Agartha é a ilha imperecível, independente do que aconteça na superfície, o que seja. Lá é o resumo evolucional, não acontece nada. Então, vai chegar o dia que você vai para lá? Vai, porque todos nós vamos. Não tem a menor dúvida. Não tem a menor dúvida. Então, é o seguinte: medo só alimenta o medo. Medo só serve ao medo. Medo só serve para mostrar para você que você está sozinho. Não está. Estamos todos juntos.
né? Você é meu outro eu. Isso é que eu queria dizer. Só começamos a Só conversar. começamos. Deixa eu fazer uma Eu só parte que queria só não tem nada a contar. ver com o assunto de hoje também, mas fala, fala. Eu só queria contar uma coisa com relação. Isso é do meu outro eu. Que daí eu fui lá naquele, no programa lá no Facebook. E daí eu procurei as pessoas que tinham o mesmo nome que eu, porque o nome é Sim, uma fórmula mágica, né? exato. E ele é escolhido e todos que é pronunciado, então você exterioriza e potencializa o que você tem para desenvolver. E então assim, eu sempre gostei de tocar violino, né? Sempre gostei de tocar, nunca toquei, né? Mas eu sempre admirei muito quem toca violino. Sim. Daí eu achei um Jorge Ouro que é violinista. Olha só. É, então assim, isso me despreocupou, porque assim, os poucos desejos que eu pudesse ter para realizar nessa existência, tem criaturas com o mesmo nome que estão fazendo. Então, assim, de repente o outro Jorge que toca violino, né, ele pode dizer assim, pô, eu gostaria de, sei lá, não sei o que que eu faço, mas gostaria de trabalhar com informática, né? Isso. Não precisa, eu estou trabalhando. Então, você sou É? eu sou você, você é meu outro eu, Eu e né? você Então, somos um, se nós queridos. todos somos um, né? E isso eu comprovei fisicamente. E aí, sabe o que eu fiz? Eu mandei no Facebook um convite pro meu eu ser meu amigo. E ele me escreveu de volta. Pô, começamos uma amizade. Então, tem um lá no México, tem um na Guatemala, nos Estados Unidos, um na Polônia, tem um na Isso. Argentina. Tem Tudo um ouro, tá cheio de monte. ouro lá. Onde? Jorge Antônio Eu Ouro. sei, eu vi lá. Por isso que eu disse, olhe. E eu chamei todos para ser meu amigo. Então, daí tem um piazinho de 7 anos, um adolescente. E assim, pô, o piazinho, ele é gordinho como ele é. Então, se completa de uma maneira assim fantástica. E é verdade. Então, o momento existencial que a gente está aproveitando agora E foi o que eu fiz com é sem similaridade. todos os patunas. Eu fui buscar minhas Não, até você não imagina e eu te onde. falei outro dia, a gente fora do programa, o que é o Eustáquio, É, que você falou. função teve um É, Eustáquio. mas Então, assim. deixa sem saber. Não existe o acaso, existe a lei da É. causalidade ligada à lei do karma, cada ato está no seu devido lugar. Nós somos o imponderável, nós somos a prova que a vitória foi integral e radical. Nós demos certo, a vinda da divindade deu certo. E Né? vai A vinda de continuar dando. Aquibel. Não, o que vai E vai acontecer continuar dando. agora é que, e quando eu falo nós, não é eu e você. É Todo nós mundo. todos, vocês que estão aqui, vocês que não estão aqui, vocês que estão em casa, vocês que não estão em casa, que não estão nos vendo, vocês que não vão nos ver nunca. Não interessa por quê, vocês jamais vão nos ver, mas você conhece uma outra pessoa, conhece outro, conhece outro, conhece outro, dentro daquela escala dos sete chegar no ponto que se deseja, que alguém vai ter visto ou lido, não sei o quê, não nós, mas um outro livro, ou teve contato com a filosofia, não interessa. Toda a humanidade está bafejada pelo novo, né? A divindade, ela está capilarizada em cada um dos 7 bilhões de seres humanos. Em alguns destes, ela está sufocada em crime de lesa divindade, porque daí a pessoa intencionalmente prefere prejudicar o próximo do que exteriorizar o amor fraternal, o amor divino. Tenha dúvida. Bom, eu vou ler É só uma isso. aqui, não tinha, não está dentro do assunto, mas tudo bem. E aqui, antes de. Bom, tá, vamos lá. Se é possível uma alma lá de Atlântida, da vida de Atlântida, se pode se manifestar através de flashes ideoplásticos na consciência encarnada na pessoa hoje? Ó, é muito possível, porque assim, se tiver alguém da Atlântida que foi ruim pra caramba e que até agora não conseguiu se desvencilhar da atmosfera imediata da Terra e vem e se manifesta e usa os seres humanos vampirizando, retirando energia do baço para pegar e se manter denso o suficiente e vivo, né? Alguém vai perceber que está aqui, só que daí é ruim para quem percebe que está e para a própria criatura que já ter sido já sublimada, está ligando dois karmas que não deveriam ser ligados. Bom, isso aqui foi a introdução hoje. Nós É vamos dar só sequência no programa seguinte. começamos a conversar do que nós vamos Isso. conversar. E enquanto isso, você vai pensando no seguinte: por que que você vai querer ir embora desse planeta lindo, né? Onde você conhece tudo, você tem um monte de amigos aqui, para ir para um lugar com gente que você nem conhece, né? Ou não é? Para hipoteticamente se salvar do quê? E se lá for pior do que aqui? Pense nisso. Até a semana que vem e um feliz sempre. A palavra é sua, Jorge. Só fiquem em paz, fiquem felizes, fraterno abraço e abram os olhos, aprendam a ver, tem tempo ainda e é bem divertido. Até. Até mais.